Vento intenso aqui no centro de Porto Alegre. Tá uma loucura. Olha que loucura, gente. Meu Deus. Tá voando tudo aqui. Olha o vento na água, olha. Meu Deus. Cara, que loucura. Tá intensificando isso aqui. Nunca tinha visto isso, olha só. Naquela região lá no fundo tá mais intenso ainda. Meu Deus. Olha a movimentação. Meu Deus, olha, tá voando tudo. Que loucura, olha só. Meu Deus. Olha o vento. Tá atingindo muito esse prédio aqui. A gente tá de frente pro Guaíba. Que loucura, gente. Que loucura, parece que tá voando, a janela tá se mexendo aqui. Meu Deus! Olha o Guaíba estourando lá, ó. Meu Deus! Cara, não consigo mais filmar.